Pode fazer uma formação lá. Tá. Vai Comete, querer fica vocês dois pra avançar? trás aí. Fica pra trás aí. Eu posso agarrar e volto. Dois meio. Honda pegou eu já. Tem aqui, B. Acho que eles vão Ai, B, acelera a Honda, ele veio forte. B, Ele veio aquecido, B, veio aquecido. Obrigado. 4B, 4B. Tenta segurar assim. Tomei uma já.